Ai, ai, ai. Salve, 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 pessoal, muito bom dia, começando um dia maravilhoso. Aonde? Ó, tanque VIP do Santa Rita Gigantes. O Vitão me fez o convite pra vir gravar aqui, né? Agora, hoje é uma terça-feira, o lago inaugura no sábado e vai ter um lago especial pra vocês, cara. O Santa Rita, o Vitão resolveu fazer esse lago pra selecionar grandes peixes, cara. E aqui só tem peixe de 12, 13 quilos acima, cara, até 50 quilos, que ele soltou carpa gigante, soltou piraras gigantes, tambas gigantes, muito tambaqui verde, pintados. Então, cara, tem muita coisa legal pra gente fazer aqui. E eu vou apresentar um pouco desse paraíso que é aqui no Santa Rita Gigantes, tá? Que vai ser o Lago VIP. Então, presta atenção aí, porque vocês vão ver peixe grande pra caramba passando por aqui. E eu já convido você a deixar seu like, se inscrever no canal e, ó, entrar pra fazer seu agendamento, né? No WhatsApp do pesqueiro, pra você vir pescar no Lago VIP e pegar grandes peixes, fechou? Bora que bora, começar a pescaria. Ó, levantou barro aqui. Vamos ver se eu pego uma pirarara aqui. Nossa senhora, vocês viram, né? Vocês viram o que rolou por aqui, né? Tem peixe aí, velho. Caraca, velho. Pegou. E aí? E aí? E aí? Será que é a pirarara? E aí? Ai, ai, ai. Ah. Não acredito, cara. Putz, vocês viram, cara? Eu bati aqui, ó, com a salsicha, velho. Não acredito. Vamos tentar de novo. Ai, ai, ai. Já pega a dica aí, hein, pessoal. Bate a ponta da vara na água aqui, ó. E bate a salsicha também. O peixe vem na hora, cara. Levantando o barro e pega a salsicha aqui, ó. A gente fez uma vez, fez a segunda e deu certo, cara. Pra vocês verem que não. Às vezes você fala assim, ah, uma vez só dá certo. Não, vocês viram que a gente fez uma vez, o peixe escapou, a gente colocou a salsicha de novo, voltou, bateu de novo no mesmo lugar, o peixe voltou, cara. É mole? Vamos atrás dele, vamos atrás dele.
Peixe não é fraco não, velho. Peixe não é fraco não. Bora lá trabalhar ali pra tirar da água, hein. E aí, ó. Começamos com a menina do rabo laranja aí, ó. Ó. Oh, coisa linda já, cara. É, esse é o padrão de pirarara que vocês vão encontrar aqui, ó. Esse é o padrão de pirarara que vocês vão encontrar aqui. É daqui pra maior. Menor que isso você não vai achar nesse lago. Show? Olha, coisa linda. Pesada. E vou mandar lá pra água. Aí, ó. Lindona. Nossa. Não deu tempo de soltar a pirarara. Cara, eu soltei a pirarara. O Vitão falou que elas estão comendo muito mortadela aqui, tá? Então, ó, anota essa isca aí. Mortadela, cara. É a isca do momento aqui nesse lago. Aí eu peguei um pedaço de mortadela que ele vende aqui no pesqueiro. Coloquei. Joguei na margem do lago. Voltei. Hora que eu coloquei uma ficha na vara de fundo pra tentar pescar tamba. Ó. Tome pirarara de novo aqui, ó. Tome pirarara de novo. Que isso, maluco. E essa aqui parece ser bem maior, viu? Pela arrancada que ela deu, cara. Nossa senhora. Que coisa linda, velho. Que coisa linda que tá esse lago aqui. Bora. Bora trabalhar a meninona aqui, porque é mais uma, hein? Outro detalhe interessante, tá? São 11 e pouco da manhã e a pirarara comendo. 11 e meia da manhã e a pirarara comendo. Será que tá bom esse lago VIP? Bom, eu vou deixar pra vocês comentarem aqui embaixo depois que vierem conhecer aqui. Dia 9 de março estreia. Hoje é dia 5, tá? Eu tô fazendo uma gravação aqui, a convite do Vitão, pra mostrar e apresentar os peixes desse lugar, pra que você aí de casa fique com mais vontade de vir conhecer esse lago espetacular, velho. Olha lá, mais uma laranjinha. Cara, eu amo esse peixe, cara. E olha, vindo num lago desse pegar tanta pirarara assim, é muito bom, cara. Vamos tirar mais uma laranjinha da água, vamos? Bora lá. Olha aí, mais uma. Olha mais uma aí. Cara, tá batendo as médias ainda, hein? As juvenis. Você imagina a hora que bater as gigantes que tem mesmo. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, pra você vir buscar elas. Lago VIP de Santa Rita. Com muita pirarara batendo pelos momentos iniciais da pescaria. Mas agora a gente vai deixar essa vara um pouco de canto pra ver se a gente pega os tambas também que tem aqui, ó. Porque tem muito tamba grande e muito verde. Mas, ó, é mais uma pirarara no Santa Rita. Tá gorda, hein, velho? Bora pra água. Ó, o lago tá tão interessante, cara, que eu armei um pino com mortadela pra pescar tamba. E olha o que bateu ali, ó. Dá uma olhada. Um pintado, cara. É mole. Na superfície, com mortadela, tá? Ó. Olha que coisa linda. Superfície com mortadela pintada. E a outra vara puxando aqui, ó. A outra vara puxando aqui. Ai, vamos tirar esse peixe aqui e já vamos correr pro próximo. Soltei o pintado. A outra vara com uma ficha tá aqui, ó. Ai, lá, ai, esse lago vai dar o que falar, rapaziada. Ó, pessoal, o projeto é de fato peixes grandes, mas peixes grandes variados. Dentre eles, pirararas, tambacus, tambaquis, pintados e, pra não deixar de lado o pessoal que gosta, carpa gigante. Vocês vão ver o tamanho da carpa que bateu aqui, cara. O tamanho da carpa húngara. Maluco. É o Lago VIP de Santa Rita, meu amigo. Vem pra cá, cara. Faça seu agendamento, que esse lago vai funcionar por agendamento. E vem aqui conhecer, cara. Dia 9 de março, inauguração. E daí por diante, meus amigos, vai sair peixe nesse lago, cara. Porque olha, meu Deus, é muito grande a carpa húngara. Vamos filmar aqui pra vocês verem. Meu Deus do céu, meu, que peso. Olha o tamanho dessa carpa húngara.
E aí, meu amigo, eu deixo pra você. O lago VIP é de gigantes ou não é? Olha isso aqui. Olha isso aqui. Cara, tá pesado, cara. É carpa mais de 10 quilos isso aqui, sossegado. E quando se trata de húngara, isso aqui, ó, é gigantesca. Deu trabalho pra mim na vara de tamba, hein, cara. Olha aí. Bora pra água, porque o lago VIP tá mostrando pro que veio, cara. Bora que bora. Olha eu de novo aqui, ó, com dois peixes. E aí, galera, acho que enfim batemos um tambo, hein? Que correria, cara. Que correria, os peixes aqui não dá sossego, cara. Você não consegue parar. Joguei um direitinho com mortadela, cara, pra ver se a gente pegava um tambo. Aqui no fundo, na mortadela, tava batendo pirarara e pintado. Bom, né? Pirarara e pintado na pescaria de fundo de mortadela. É bom, mas como é um vídeo de apresentação, galera, eu quero mostrar a tamba também. Por quê? Porque o padrão de peixe desse lago aqui, ele é altíssimo. Entendeu? O padrão de peixe desse lago é altíssimo, principalmente de tamba. E eu quero mostrar pra vocês os tambas, tanto dos verdes quanto os tambacus grandes. É uma infinidade de opção pra você pescar aqui. E no direitinho com mortadela bateu, cara. Vamos torcer pra ser um tamba grande, hein? Que tá faltando tamba nessa matéria. Bora lá, velho. Direitinho de 50 centímetros, curtinho. Pouca coisa. Tomara que seja um tamba, cara. Que se for pirarara subir e pegar na boia, eu vou falar, rapaz, quer pescar pirarara, o lugar é esse. Mas vamos ver. No direitinho com mortadela na superfície, eu acho difícil ser pirarara. Mas, do jeito que as meninonas estão comendo mortadela hoje, não dá pra saber, né? Vamos ver. Ai, ai. É, eu acho que agora é tamba mesmo. Show de bola, cara. Show de bola. Que lago é esse, meus amigos? Um dos melhores lagos aí, com certeza, da região 011 aí, ó. Aqui que é Bragança Paulista e tudo mais, né? Pesqueiro fica localizado em Bragança Paulista. Faz um lago VIP que é sensacional. Não tem nem o que falar dele. E com peixes acima da média, com peixes gigantes que mostram realmente o que é e por que esse lago é VIP. Fechou? Só os peixes grandes, só os selecionados e muita coisa legal para acontecer. Então vamos lá. Chegou a vez dos tambas, chegou a vez dos redondos. Eu já vi ali, é um redondo, não é pirarara. Então a gente mudou um pouco. E vamos para cima, velho. Vamos para cima porque a pescaria desses camaradas aqui vai começar a melhorar, hein? Então vamos que vamos. Rapaziada, é verde, moleque. É verde, eu sabia. Essas arrancadas que ele dá, cara. É, cara, é idêntica. É única, é só dele, cara. É um verde, vamos trabalhar com cautela aqui pra tirar ele da água. Estreando os tambas aqui no lago VIP com um tambacu verde, hein? Bora que bora. Estreando com tambaqui verde, né? Eu falei tambacu verde, falei tudo errado. É tambaqui verde. Bora lá, cara, é verde, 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 verde. Tambaqui, cara, ele briga lá no meio com correria e a hora que chega, cara, ele não encosta. É um peixe muito difícil trabalhar, briga sujo, mas que vale a pena, cara. Ah, moleque! Saiu o verdão! Saiu o verde. Ah, que jeito de estrear esse lago, não? Que jeito? Cara, que briga, que insanidade, que saúde. Deixa aqui. Mas tá na mão. Tá na mão. O verde. Ó,
Verde. Lindo, cara. Lindo. Ó. Ó o queixão branco aí. Ó o queixão branco. Ó a grossura dele. Ai, cara, esse peixe é um espetáculo. Ele é lindo demais. E não tenho o que falar para um lago VIP que pega esses verdes na mortadela. É mole, cara. Tá na mão aí, ó. Um baita de um verde. Um baita de um verde. Uma baita de uma briga. Ai, deixa eu puxar o short aqui. Aí, agora ele não escorrega mais. Olha aí, ó. Verde, verde, verde. Aqui, ó. Do Lago VIP. Do Santa Rita Gigante. Esse peixe aqui eu vou pra água, com certeza. Bora lá. Bora pra água. Porque isso aqui, cara, não tem preço, não. Brigou que brigou e tá com essa vitalidade toda. Dá uma olhada aqui. É verde. É verde. É verde. E ó, é verde. Dá uma olhada. Que peixe magnífico, velho. Que peixe magnífico. É o verde do Santa Rita Gigantes do Lago VIP. Vai, Verdão. Vai, Verdão. Vai com Deus. Cara, que peixe é esse? Que verde é esse? E ó, que jeito, não? É o Lago VIP do Santa Rita Gigantes. Pirarara gigante. Pintado real aqui, ó. Jundiara, pintado real. Nunca sei o nome desse negócio aí. Direto aqui no cantinho. Grande. Carpa húngara, grande. E tambaqui, grande. Vem pra cá, vem. Não perca seu tempo não e faça sua reserva. Cara, impressionante. Uma mortadela se mostrou mais que efetiva. A pescaria deu uma paradinha. Eu voltei a vara de peixe de couro no canto ali com a mortadela. Mas não deu 2 minutos com a isca na água, cara. Eu joguei a mortadela no canto do barranco. Voltei, coloquei a mortadela na outra pra jogar lá no meio. Ah, essa aqui já disparou já, de novo. Que isso, cara, que isso. Vamos ver o que é, né? Se é outra pirarara. Eu não sei se é pirarara não, porque correu muito rápido. Pode ser que seja algum redondo. Mas vamos ver. Eu joguei bem rente à margem. É o tanque VIP do Santa Rita Gigantes, meus amigos. Localizado em Bragança Paulista. Um fácil acesso aqui para você chegar no pesqueiro. E olha lá, e realmente é um tamba. Ixi, a outra vara foi também aqui, ó. Olha aí, ó. Olha o que a mortadela faz aqui, ó. Olha o que a mortadela faz aqui, ó. Vamos tirar esse aqui primeiro. Deixa ali, deixa aberto ali. Vai tirar esse peixe aqui. Não, deu um pintado gigante, galera. É um jundia onça gigante. Meu Deus do céu. Olha só. Cara, vamos lá. Abaixa aqui porque tem peixe grande ali, ó. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, sem cordas aqui, hein? Olha isso, cara. Mas ele, o jundia onça. Ó, jundia onça. Opção de peixe de couro tem bastante, cara. Olha aí, ó. Jundia onça, escurão. E aqui, ó, na outra vara tem peixe grande, cara. Bora soltar e trabalhar outro peixe ali. Bora lá. Ai, que isso, hein? Que sequência, hein?
Cara, esse peixe foi lá no fundo do lago, cara. Tomara que seja um tamba, hein? Que eu quero mostrar um tamba pra vocês. Olha, vocês viram aí, jundia onça, peixe forte, briga sujo. E esse aqui, ó, mais um. Joguei a mortadela, cara, a uns 10 metros da margem. Eu falei, não vou jogar perto da corda, vou jogar aqui entre a corda e a margem. Joguei. Peixe pegou, correu lá pro fundo. E agora não sei se é tamba, se é pirarara. Eu só sei que o peixe aqui é grande, cara. Nossa, que legal, que legal. Mas, ó, peixe grande, meu amigo. Tem de sobra aqui, ó. É, e tem a carpa gigante, ó. Esqueci dela também, tem a carpa gigante. E aqui, ó, peixe grande, pesado, cara. Outra coisa legal que tem nesse lago, pessoal. Muito, muito tambaqui verde. O Vitão soltou muito tambaqui verde grande. E a gente segue nessa pegada aqui, ó. De um pintado, corre aqui pra essa vara aqui, que é um mistério peixe que pegou. E um dublê que bateu junto de um peixe que deu uma arrancada que cruzou o lago inteiro. Bom, bora trabalhar um pouquinho esse peixe aqui, tô cansado. Aí, pessoal, quando eu disse pra vocês que aquelas pirararas eram pequenas, era por causa disso aqui, ó. Saiu o peixe. Aquele peixe do dublê pintado era isso aqui, ó. Olha o tamanho dessa pirarara. Meu Deus do céu, tá pesada demais. Cara, olha aí, ó. Olha aí. Uma baita monstra dessa, hein? Ai, cara, eu gosto tanto desse peixe, velho. Eu amo tanto esse peixe. De coração mesmo. Olha aí, ó. Então, olha o que te espera nesse lago. E tem, ó, as grandonas. Fechou? Tá aí, rapaziada. No perfil baixo, no pedacinho de mortadela, um pouco mais pro meio do lago. Vamos lá. Vamos lá pra água lá. Veio na mortadela, no perfil baixo. E tá aí, ó. Falei pra vocês, cara, o tanque VIP, o padrão de peixe aqui é altíssimo. E aquelas piraras que a gente pegou eram pequenas, cara. Eram pequenas porque, ó, quando se trata de bicha grande... Meu pai amado! Tem isso aqui, ó! Tem isso aqui! Vai, menina, vai pra água, vai! Vai! Vai devagarzinho, vai! E aí, tá bom? Ou não? Cara, simplesmente Santa Rita Gigantes. Simplesmente o Lago VIP. E que tem muita coisa boa pra você aqui. E por isso eu te convido a vir aqui e conhecer esse lago sensacional. Inauguração sábado, dia 9 de março. E daí por diante, um lago aberto ao público. Com um agendamento pelo WhatsApp do pesqueiro. Vem pra cá, vem, que você vai gostar demais. Não tem descanso. Acabei de sair da água com a pirarara. Coloquei outra mortadela. Joguei lá no meião pra ver se eu pego um tamba. Na caída, cara. Caiu na água, bateu. E esse eu acho que é tamba, porque foi na caída, cara. Impossível a pirarara estar na flor d'água esperando a mortadela. Que tamanho de pirarara, não? Que tamanho de pirarara? Eu falei pra vocês que aquela lá era as pequenas aqui ainda, hein? Pirarara de 14, 15 quilos são pequenas aqui pra esse tanque VIP. E ó, joguei a mortadela de novo, cara. Caiu na água, bateu, cara. Se for pirarara, eu não falo mais nada. Porque pegou na caída, cara. Na caída. A isca nem chegou no fundo. E eu tô achando que é pirarara de novo. E aí, cara, você tá afim de pegar pirarara grande? Tá afim de fazer uma pescaria pesada? Então vem pro tanque VIP. Vem pro tanque VIP que você vai pegar peixe grande, vai pegar pirarara, vai pegar pintado, vai pegar carpa gigante, vai pegar tamba gigante. Eu quero pegar os tambas pra mostrar pra vocês aqui, galera. Mas tá difícil, velho. As pirarara não tá deixando. E é pirarara isso aqui, cara. Já foi lá pro barranco de novo. Como é que pode, cara? Eu joguei no meio do lago e pegou na caída. E é, isso aqui é pirarara, não é possível. Olha lá. Tá lá no barranco de novo. Olha lá, olha pra vocês aqui, ó. Olha pra você ver como é que tá aqui. Aí, ó. Coitada, perfil baixo, chora, viu? E olha lá, vai indo lá pro meio do lago agora. Isso aqui não for pirarara, é um tamba muito grande, cara. Porque não tem outra explicação. E vamos lá, ó, as varas tá no chão aqui, ó. Não consegui nem organizar as duas varas, ó. Pra vocês verem que eu não tô mentindo. É muito raro eu pegar o peixe aqui, velho.
Ó, não deixa eu ganhar linha. Não deixa. Ela quer ir lá do outro lado. Tá passando no bar da corda já. Que lago sensacional, cara. Que lago sensacional. Vamos trabalhar um pouco esse peixe aqui, que senão o vídeo vai ficar muito longo. E aí? Pirarara na mortadela, na caída. Eu vou ter que colocar uma ficha de volta. Olha isso aqui. Mais uma grande, cara. Falei pra vocês que as primeiras eram pequenas, né, cara? Perto das que estão batendo agora. Tô cansado já, cara. Olha. No perfil baixo isso aqui judia. Mas, ó. É a pirarara, filho. A mocinha do rabo laranja. E, ó. Vocês vão ver muito disso aqui por aqui, a hora que vocês forem pescar aqui. Porque o que pega de peixe de pirarara nesse lugar, cara? Duas no meio e duas na beirada, hein? E as do meio, essas gigantes aqui, ó. Você tá maluco. Então vou colocar uma ficha, porque se colocar mortadela, eu já vi que não dá, não vai dar bom não, cara. E ó, fica a dica, mortadela, cara. Não esquece de trazer, tá? Olha aí, ó. Show! Bora pra água que a meninona cansou, velho. Vamos lá, pessoal. Só pra mostrar o esquema da mortadela, tá? Ó, eu não tô usando um pedaço grande porque tá pegando do mesmo jeito, ó. Pedaço de mortadela. Tô com a vara aqui de peixe de couro agora, tá? Molinete Galaxy 5000 colinha 0,50 durânio. E a vara Xarel da Labson, tá? 60 libras, vara top. Aqui, ó, tô com o Super Mario Seg 24. É o anzol que eu vou usar. A mortadela é simples, cara. Você pega, faz assim, ó. Passa por cima o anzol, sai pelo lado, volta e isca por cima. Ela fica desse jeito aqui, ó. Só mandar pra água, que é o que tá dando mais resultado no tanque VIP. Então se você for vir aqui na inauguração, se você for vir aqui conhecer, traga a mortadela, tá? E se você não trouxer, vende aqui no pesqueiro. Então, bora que bora. Falei, vou colocar... Falei pra vocês, né? Vou colocar uma ficha pra ver se bate outro peixe. Joguei. E aí, ó. Mais uma na caída. Mais uma pirarara bitela. No meio do lago, na uma ficha de fundo, na caída de novo. Pelo menos na caída também não, né? Chegou no fundo, a hora que eu ajeitei a linha, esticou. Essa eu achei que era tamba, cara. Me enganou. Mas, ó. Que tamanho de pirarara. É o padrão aqui do Santa Rita. Amarelinhas, amarelinhas, coisa mais linda, cara. Quer pegar pirarara? Tanque VIP de Santa Rita é uma ótima opção. Bora pra água. Aí, ó. Coloquei um pão boiano e bateu o peixe. Pãozinho boiano e bateu o peixe. Fim de tarde. Insano aqui no Santa Rita, cara. Jogou comida pros peixes. E outra folha, a outra folha. Tá, agora eu quero ajuda. Olha aí, ó. Os tambas. Chegou o horário deles, hein, velho. Ai, ai. Pega esse aqui, ó. Na bala. É, pessoal. Dois peixes aqui, ó. Já vieram ajudar eu. Ah, aqui soltou. Aqui soltou. Já vou buscar outra vara aqui. E a gente continua. O do pão escapou. Do dublê. O negócio é difícil, cara, olha. Tanque novo, quando fica muito tempo parado, peixe vem tudo zero, com a boca virgem. Vai um tempinho pro tamba acostumar. As pirararas não, as pirararas são descaradas. Tanto que vocês viram o que aconteceu com as pirararas aí, né? A gente pegou pirarara, a gente brincou com os pintados, mas eu queria mostrar tamba também. A gente já mostrou um verdão e agora a gente tá mostrando o fim de tarde aqui, onde os tambas estão comendo, cara, na ceva. O pessoal do pesqueiro jogou ração na água, eu joguei o direitinho com pão. E é o que tá dando resultado, cara. Direitinho com pão e direitinho na mortadela. As duas iscas que reinaram aqui. E parece ser mais um tambinha bom já, cara. Bacana. Tá brigando diferente, dentão. Com o peso dele só. Esperamos que seja mais um tamba bacana aí. Vamos torcer pra esse peixe sair, cara. Porque tá um fim de tarde desafiador aqui. O peixe afunda, aí escapa. Afunda, escapa. Eu perdi duas boias, cara. Duas boias já com peixe aí. Que é o cardume inteiro subindo. Aí passa na linha e leva embora. Mas tem muito peixe grande na ceva, cara. Vocês não estão ligados. Vocês têm que vir pra crer, cara. É muito bacana.
hora que esses tambas se acostumarem a comer na ceva mesmo, aí você vai ver que o bagulho vai ficar louco. Ó, pra finalizar o dia, eu tô com um peixe grande aqui na boia. E olha isso aqui. Só pra complicar, eu que tô sozinho hoje. Olha aí. Tem um peixe no Passaguá já. É, meus amigos. É o Santa Rita, velho. Ó, esses são os pequenos aqui, cara. Tamba. E ó, ó a vara aqui. Fiz o copute com uma mão só que eu preciso liberar o Passaguá, que aqui, ó, é peixe grande. Bora que bora. Verde é verde. Tá na mão. Sabia, cara, ele explodiu no pão, velho. E o que brigou esse camarada não tá escrito. Valeu a pena ter perdido tanto tamba, cara. Tanto tamba. Foi difícil pegar tamba. Os tambas aqui são muito fortes, brutos. Levaram boia minha, levaram anzol. Mas no fim, ó, a gente acordou com dois tambas verdes, dois tambaquis, um tambacu que vocês viram segurar com a mão esquerda. E a gente encerra esse dia maravilhoso aqui nesse lago com mais um verde. Ai, não é dos gigantes, mas verde é sempre verde. E num lago VIP como esse, tem que ter esses peixes aqui, ó, pra mostrar que come. Pra mostrar que, ó, é queixo branco, moleque. Vem pro Santa Rita, vem pro lago VIP. Vamos soltar. Peixe na água, dia ganho, dia concluído com sucesso. Eu só tenho a agradecer ao Vitão pelo convite de vir a conhecer esse lago e apresentar pra vocês, que foi maravilhoso, cara. Os tambas vão acostumar mais com o lago, depois começar a pressão de pesca. E é isso, cara, verdão, verdinho, pirararas aos montes, pintados, tamba, carpa gigante. Tem de tudo nesse lago VIP que vai fazer um sucesso, eu tenho certeza, cara. Depois do que eu vi hoje aqui, eu não tenho dúvidas que vai viver cheio de gente nesse lago. Então faça seu agendamento, aqui é tudo por quiosque, ó. Todos esses quiosques aqui que você tá vendo atrás de mim, ó, são todos numerados. Lá do outro lado tem os quiosques para grupo de pesca, tá vendo? Tem uns quiosques maiores. Então venha para esse lago e faça a pescaria sua daquele jeito. Dois verdes é lago VIP, fechou? Muito verde nesse lago, Vitão caprichou na soltura de tambaqui verde, porque muita gente cobrava do tancão, e tá aqui, ó, no lago VIP, certo? Depois de uma pescaria insana de verde, de pirarara gigante, a gente vai ficando com vocês. Dia 9 de março, anotem no caderninho que vai inaugurar esse lago, fechou? Tamo junto e até a próxima!